Olá, bem-vindos a mais um Sabores da Amazônia. Nós estamos hoje com uma convidada muito especial e uma receita mais especial ainda. Convido vocês a ficarem aqui com a gente para assistir. Minha convidada é do Paraná, é uma arquiteta, são 30 anos, 31 anos quase de profissão, uma referência, ela faz coisas muito bacanas que vocês vão ver depois, tá? E antes de tudo, ela é apaixonada por cozinha. Leila Baracá, seja bem-vinda. Obrigada. Tudo bom? Que honra, Selma, estar aqui. Nós que somos seus fãs, né? Admiradores da sua culinária, da sua arte. E é uma honra para mim. Obrigada. Até porque adoro cozinha mesmo. É, eu sei disso. E assim, e projeta cozinhas belíssimas também. Ainda tem isso, tá? Estamos sempre buscando algo diferente e atender aos gourmands, né? Uhum. Porque é muito interessante essa relação e essa coisa, que essa troca. Sim. E a gente tem muito que aprender com você também. Tem. Então, eu enquanto a gente vai conversando, eu vou só falar rapidamente para vocês. A receita hoje é um macarrão, só que uma massa com um nome italiano bonito, chama contiglione, tá? Na verdade é uma concha, tá? Que nós vamos rechear com pirarucu seco, aquele pirarucu seco que você tem em casa, tá? E fazer um molho de queijo tão simples que você vai achar que está fritando um ovo, tá? Para preparar o contiglione de pirarucu, você vai precisar de uma colher de sopa de cheiro verde, uma colher de sopa de cebola, uma colher de sopa de pimenta de cheiro, uma colher de chá de alho, sal a gosto, 300 gramas de pirarucu desfiado, folha de louro a gosto, orégano a gosto, 200 gramas de queijo ralado, uma colher de sopa de manteiga, 15 a 20 unidades de massa, 2 caixinhas de creme de leite. E cozinha, você lembra de alguma que você projetou, que você gostou? Ai, tem várias, né? Eu fiz uma cozinha quase mais de 15 anos atrás, eu acho que foi em 98, assim, que inaugurou. Nessa época eu fiz umas duas cozinhas fantásticas e elas ficam na minha lembrança até hoje, porque elas eram meio pioneiras nessa questão da ilha, sei, do fogão no meio, daquela geladeira importada grande com motor em cima, que abria aquelas portas maravilhosas, todas embutidas. Então, assim, nossa, eu tive essa honra também de ter esses projetos lindos, com produtos maravilhosos, onde E você tinha um fogão bem no meio da ilha, que a dona da casa, ela gostava muito de cozinhar, inclusive ela tinha até restaurante. E era interessante que a família toda ficava em volta e tinha uma mesa ao lado, porque era uma cobertura, então tinha uma beiuindo onde a mesa ficava, né? Essa cobertura existe até hoje, esse casal maravilhoso ainda mora lá. Que bom! E essa foi uma das primeiras e grandes cozinhas gourmet que a gente fez e foi um sucesso. Né? A cozinha é toda uma tendência. É. Você que viaja muito deve ter oportunidade de ver na Itália, em países assim de design, exatamente, cozinhas fantásticas, né? Inclusive, em Milão, há 2 anos atrás, foi a Eurocucina, que é esse ano novamente, né? Então, o espaço da feira destinado à cozinha é um espetáculo. E ele é tão grande que você passa 2 dias lá dentro e vendo equipamento todo eletrônico, coifas, de todos os tipos que você imagina. Gente, para vocês entenderem, a arquitetura é uma arte tão, tão bonita, porque o arquiteto, ele consegue visualizar toda a tua necessidade e compactar isso num determinado ambiente. É. Isso é realmente muito bacana. Assim, é muito legal, principalmente cozinha, é a troca, né? Da experiência, de quem vai cozinhar. Eu adoro discutir os detalhes. Os detalhes de como a pessoa gosta de receber, de como ela gosta de cozinhar, o tamanho da boca do fogão. E assim, o tamanho das panelas, para você dimensionar direitinho, né? E você tá há quanto tempo aqui em Manaus? 25 anos, Celso. 25?
Opa! Eu cheguei em Manaus. Então você já é amazonense? Eu já. Eu tenho certeza absoluta. E às vezes a nossa família, que é do sul, do meu marido é de Passo Fundo, do Rio Grande do Sul, né? Uhum. E a gente vai todo ano, muitas vezes, para lá, pro Paraná, pro Rio Grande do Sul. E as pessoas perguntam, os amigos, a família. Você já perdeu até o sotaque, né? Já. Vocês não vêm embora, mas o que, que tem no Amazonas? É. Nós temos dois filhos amazonenses. Sim? E que amam a terra, comem farinha dorani. Então, é a terra deles, eles amam. Vamos corrigir. Farinha ovinha, você que ovinha. É uma cozinheira. Por quê? Porque não é só o povo do Ariri que planta, que essa, prepara essa farinha. Novidade. É. Essa é novidade. Porque eu só tenho na minha lista de compra com esse nome. Olha, mas é ovinha. É porque assim, acaba que é uma ciumeira. Então são vários municípios que fazem o cultivo, né? O que você colocou aqui? Aqui, alho, cebola e pimenta de cheiro. Amazonense, a pimenta de cheiro amazonense. Isso, agora eu vou colocar esse pirarucu. Esse pirarucu seco, eu não sei se você gosta de preparar. Eu adoro. Então, o pirarucu, geralmente eu escaldo pelo menos umas 3 vezes com água quente, tá? Escorro, tá? Desfio ele todinho quando esfria, tá? Aí depois ainda jogo uma outra água e deixo ele escorrendo. Quando é para fazer recheio fininho assim. Uhum. Mas tem que deixar ele bem de salgado, né? Aqui, olha, um pouquinho de pimenta, porque eu sou chegada numa pimenta. Peraí, agora você sabe que eu não me arrisco muito nas receitas amazonenses ainda não, né? Sério? Sério. Eu faço tambaqui, faço uma caldeirada, mas nunca arrisquei muito. É. Eu adoro comer de tudo, mas eu acho que sempre alguém sabe fazer melhor que eu, né? Então ainda sou muito aquela... Não, eu acho que é tão simples a culinária da gente, eu preciso só provar esse rapaz aqui pra ver se ele tá salgado ou insosso. Vai lá, Leila, faz esse favor pra mim. Claro. Vai, prova aí. Pra ver se eu tirei o sal direito dele. Eu gosto um pouquinho de sal. Tirei o sal todo pra ou ele mim, tá? Pra mim, tá assim bom no de ponto. Aham. Gente, olha, eu fiz aqui só um refogado, coloquei o pirarucu pra ele ficar gostoso. Agora eu vou reservar esse pirarucu, tá? E a gente vai cozinhar a massa e fazer o molho. Leila, vamos continuar conversando. E eu vou colocar a massa para cozinhar. Então, eu gosto. São várias. Cada pessoa tem um jeito de cozinhar massa. Eu não sei, isso é muito. Eu gosto de cozinhar, não sei porque eu gosto de macarrão com gosto. Então, minha massa, ela tem manteiga, tá? Eu gosto da massa cheirosa. Eu coloco louro na massa, na água, tá? Coloco orégano também. Que interessante. Eu gosto, eu sou capaz de comer o macarrão sozinha. Sozinho. Então, eu coloco uma pitadinha de pimenta e sal. Lógico, sal tem que ser bastante, porque você precisa de pelo menos... aqui a gente vai cozinhar um pouco de massa só, mas para um pacote de massa é em torno de 5 litros, mais ou menos, né? Então, aqui, bastante sal... E a água, você deixa essa água ferver e aí coloca a massa. Eu gosto, eu gosto da massa assim. Bem temperada, sim, né? Sim, é porque quando ela sai daqui, eu acho que isso aqui não tem nada a ver com ser chefe de cozinha, isso tem a ver com ser mãe. É. Porque os meninos, eles adoravam macarrãozinho com manteiga. Uhum. Então eu já trazia ele pronto, já passava na manteiga exato, e pronto, tava gostoso. Exatamente. Tá aqui a nossa massa cozinhando e eu tô começando o molho.
O molho branco, esse molho que você tem várias receitas de molho branco. Esse não é um molho bechamel clássico. Esse é um molho de queijos muito simples. Eu tenho uma característica de cozinha simples. Eu tento simplificar o máximo que eu posso. Que bacana. Eu gosto até por desafio de executar coisas mais elaboradas. Mas eu, no dia a dia, eu acho que a cozinha tem que ser uma coisa gostosa. Se você complica muito, então assim, o meu molho branco, ele é simples e bom. Então assim, você não precisa de nenhum tipo de amido para engrossar o seu molho branco. Então assim, eu só coloco uma colher de manteiga, uma colher de sopa bem cheia de manteiga. A manteiga, ela ajuda a encorpar e dá um paladar bom. Eu coloco um pouco de cebola. Se você não gostar de cebola, não coloque, não precisa, tá? Então, aqui, a única coisa que vai, olha, não adianta, não vale depois me xingar, tá? É a coisa mais difícil do mundo. Então, vamos lá. É creme de leite, tá? É só creme de leite. Eu vou derramar um pouquinho aqui, porque ele vai precisar... Nós vamos precisar usar um pouco mais. E qual o segredo desse creme de leite? É aquele da caixinha, da latinha? Então, é assim, esse aqui é um creme de leite de chefe, de cozinha. Isso que é o segredo. Esse aqui, óbvio, ele dá um resultado final um pouco diferente, tá? Uma coisa que é importante também que vocês entendam. Eu não gosto de molho. Existe mingau, recheio e molho. Mingau, molho, recheio, molho. É, mingau é uma textura, que é entre, é um médio, nem é ralo, nem espesso. Certo. O recheio, ele é espesso, ele tem que ser firme. Agora, o molho não, o molho, ele tem que ser no máximo aveludado, então você precisa que ele só fique um pouquinho mais espesso, mais nada. Que o próprio queijo, sim, talvez... Não, o próprio queijo vai fazer isso, Mas você, olha, Eu não recomendo que use creme de leite de lata. Eu recomendo que use creme de leite de caixinha, tá? De caixinha é melhor. É o tipo que a gente usa normalmente. E quando tem uma receita que você está passando com essa, Selma, que você diz creme de leite fresco, onde é que nós, assim, que não somos chefes, vamos encontrar esse creme? Não, aqui em Manaus você acha. Manaus, Belém, Porto Velho, você acha em bons supermercados. É. Acha tranquilamente. Mas o de caixinha tem em qualquer lugar. Então, assim, então você coloca... Então, não tem nada aqui. Manteiga, cebola e o creme de leite. A gente vai deixar só ferver. Quando ele ferver, eu vou acrescentar dois queijos que eu ralei, tá? Um queijo aqui. Esse queijo, o nome dele é Gouda. É um queijo... Ele fica entre o queijo prato e o queijo emmental, gruyère, os queijos mais refinados. Mas ele é espetacular, porque ele não briga com nada, ele é agradável, tá? Esse aqui é um Gouda bem especial, mas ele não precisa, você não precisa trabalhar com Gouda. Você pode fazer só com queijo parmesão, se você só tiver isso, né? O queijinho alado mesmo, aquele de saquinho, tá? Ou você pode misturar, se você tem um provolone, você pode usar também queijo prato. O queijo prato vai esticar um pouquinho, mas não muito, ele vai funcionar melhor. Mussarela não, esqueça, ela estica, tá? Então, olha, já tá fervendo aqui, tá? Ele vai ferver um pouquinho e vai dar a nossa textura, tá? E aqui a massa... A massa tá cozinhando aí, mais ou menos 10 minutos, né, na água fervendo, tá? Essa massa, esse tipo de massa, né? Depende um pouco da receita. Enfim. Bom, mas vamos voltar às coisas bonitas, porque aqui só falta pôr o queijo, uma pimentinha, e o nosso molho tá pronto, a gente vai tirar a massa, tá? A gente vai tirar a massa e vai montar para vocês os pratos. Olha só, aqui o que a gente falou. Esse é o molho. Esse é o molho. Esse ok? É o molho. Uhum. Aqui, olha, é só desligar. Aí eu vou querer. Me empresta aquela peneira, Leila, por favor. Aqui nós vamos tirar a massa. Olha, aqui a massa. Já, olha, aqui, tá? A massa nós já vamos tirar e rechear. Música.
Maria que dança essa, que a gente dança só. Dona Maria que dança essa, é carimbó, é carimbó. Vocês acompanharam a montagem do prato, vocês viram que é muito simples, não é, Leila? A Leila tá me dizendo que ela adorou a dica eu do molho. Eu adorei. Para mim foi uma grande surpresa. O que, que você gosta de cozinhar? Ah, eu gosto de experimentar de tudo, né? Adoro testar risotos e carnes, peixes. Na verdade, eu gosto muito da comida regional e tento, ainda quero muito aprender. Então, eu tô amando, porque eu acho que ainda não me arrisco muito, né? Mas fazer um pirarucu assim, eu acho que entendeu? Pinta de pirarucu de chefe. Nossa. E muito simples. E eu amei a textura do molho, Selma. Eu acho que hoje, gente, eu acho que eu aprendi uma dica, sim, para qualquer massa. E essa dica do molho para vocês é para vocês entenderem. Nem sempre o mais é o melhor. Exato. Às vezes a coisa mais simples... existe, inclusive, uma frase na cozinha que quanto mais simples... mais interessante é a receita. Muito. Eu acho que na cozinha... Simples com equilíbrio, com cuidado, com esmero, fica muito bom. E às vezes você pega a receita que vão tantas coisas, que às vezes perde até o sabor. Sim, né? Sim. Mas é uma tendência, acho que, dos cozinheiros a ir adicionando ingredientes. Eu sou ao contrário, eu vou tirando. Mas será que, assim, não sei, o pouco que eu vejo e eu imagino, que a cozinha é uma experiência, né? Sim. Então essa mistura, às vezes, é para buscar um diferencial, talvez? Não, com certeza. Eu quero buscar inventar isso. Um sabor. Sim. Inventar um sabor. Mas, por exemplo, eu às vezes me deparo em locais que mistura, por exemplo, eu vou fazer um macarrão, aí eu coloco molho de açaí, tucumã, queijo palho, né? Ai, não, perde sentido, né? Não dá certo. Quando você mistura, até porque os ingredientes precisam ser preservados pelo sabor. Então você tem ter cuidado com isso, né? O sabor, né, sempre de um prato. E eu fiz uma viagem há pouco tempo, onde a gente comeu o mesmo prato em 3 países diferentes, né? Assim, meio que um prato que a gente gosta, mas a diferença, a textura, a diferença do sabor, É muita. E cada país desenvolve-se mais, é um tipo de tempero. Exato. E eu acho assim, por exemplo, na minha cozinha, eu tenho, por exemplo, 4, 5 cozinheiros comigo, são 6. Se cada um fizer, a gente, eu te garanto assim, que a qualidade vai ser idêntica, tá? Mas não vai ficar exatamente igual. O toque sempre pessoal tem. Não tem. Quando eu monto, alguém sabe que fui eu que montei. Não adianta que você saiba. É muito parecido mesmo também. Você vai criando a assinatura, né? Você vai criando isso. Exatamente. Vamos provar? Você sabe que eu sempre gostei de cozinhar, né, Selma? Eu me lembro, assim, muito jovem, menina, já navegando um pouquinho nessa área da cozinha e da arquitetura. Então, eu acho que, assim, são as duas coisas que eu mantive na minha vida e eu acho que são as duas coisas mais presentes também, assim, na minha vida. E a cozinha é uma terapia. Tem coisa mais gostosa quando você tá nervosa do que fazer um bolo. Eu adoro. Quando eu fico ansiosa, tem um truque que é muito engraçado. Quando eu estou ansiosa numa situação diferente e tal, eu acho que eu vou me emocionar, que eu vou engasgar, eu começo logo a fazer receitas de cabeça, né? Eu vou fazendo uma atrás da outra, como um mantra. Assim, aí aquilo vai me distraindo e acaba que eu fico bem, entendeu? E pensar naquilo, né? Criar alguma coisa diferente. Então, mas eu... Bom... a gente falou sobre os projetos, falou... E os 30 anos? Pois é. Como que você comemorou? Então, na verdade, o que, que a gente está fazendo? Essa comemoração, ela ia acontecer no final do ano. Outubro, novembro, setembro, outubro. Uhum. Só que eu tive um problema de saúde da minha família, muito grande, muito sério, e acabei perdendo meu pai nesse momento, né? Ufa.
Então, o que, que a gente fez? Vamos parar. E eu tô entrando o ano comemorando com meus clientes um jantar que eu tô cozinhando para eles. Ai, que legal! A gente já fez a primeira edição, onde eu chamo 10 casais e escolho uma cozinha gourmet. E preparo. E a gente já fez a primeira edição, já estamos caminhando para a segunda. E para mim está sendo assim um grande prazer. Porque você poder, além de cozinhar para os seus clientes, aí reuni-los para bater um papo, tomar um vinho, né? É muito bom. Eu acho que assim está muito mais próximo da gente do que se você fizesse um grande evento. Ah, sim, com certeza. O grande evento ele se perde, ele não fica. Você não consegue dar atenção, você não consegue, às vezes, nem ser fotografada com todas as pessoas. E o objetivo é realmente comemorar, conversar, fazer um brinde com essas pessoas, meio que agradecer, né? Sim, por eles existirem. Parabéns, Leila. 30 anos, sabe, de profissão, fazendo sucesso, você é uma profissional super, super bem conceituada, as pessoas gostam mesmo. O teu trabalho é fantástico, eu conheço, já tive várias vezes trabalhando contigo em locais que você projetou, né? Então, assim, é muito bacana. Obrigada, 30 anos é muito bacana. Obrigada. E você também, né? Eu vou fazer esse ano a maioridade da gastronomia, né? Vou fazer 21 anos esse ano no mercado. Muito legal. Mas estamos muito bem, né, Selma? Eu acho que são momentos na nossa vida de tranquilidade. Eu acho que a gente passa por um momento de segurança. Assim, com o tempo, você vai conquistando muitas coisas na sua profissão. Uhum. O que eu digo hoje é que eu acho que na minha profissão, mais ou menos como a sua, menos vira mais. Você sabe que não precisa de muito. Sim, com certeza. Não é? É verdade. Então, assim, você hoje tem um controle total daquilo que você pode colocar. Eu sempre digo que quando não tá bom, eu tiro. Eu nunca coloco nada. Com certeza tá precisando diminuir o excesso, né? Sim. E tirar um pouco o excesso, porque a vida tá sendo simplificada a cada dia. Verdade. Hoje você, no meu trabalho, por exemplo... E na tendência da arquitetura é a coisa mais clean, mais limpa. Então eu estou curtindo muito essa fase nova. Daqui para frente eu quero que seja cada vez mais fácil de elaborar, né? Fica a dica para você que tem mais de 50, mais de 45, que a vida fica cada vez melhor. Nós somos duas mulheres que garantimos isso para você. Bom, Leila, foi... um prazer te receber aqui, eu adorei te receber aqui. Obrigada por ter vindo, por aceitar o meu convite. Olha, eu estou muito feliz e olha, apreciando, gente, aprendi a fazer um prato amazonense. Não, sou filha de árabe, né? Meu pai é libanês e a gente tem também essa tendência de... Mas a cozinha amazônica, para mim, ainda é uma das melhores. Oi, que parabéns. Que bom. Parabéns. Obrigada, tá? Obrigada. E olha, eu espero vocês semana que vem em mais um Sabores da Amazônia. Obrigada, até lá.